Ô, Teobardo, me leva lá, Teobardo, por favor. Me leva pra... Opa! Joia, tudo bom? Vocês me desculpem, mas jeito, eu não tinha visto vocês aí. Vocês devem estar se perguntando. Ah, o que o Chico Bento tá fazendo aí? Pra vocês entenderem, vou até contar um caos. Vem. Então, um caos repleto de perigos, mistérios e goiabas. Uns vão rir, outros chorar. Alguns vão rir chorando. Né, Taliba? E essa é a história de quando a resolveram derrubar a goiabeira do Nholão. Tão curiosos? Então espera um pouquinho, porque já tá ficando pronto. E o nome do filme? Chico Bento e a Goiabeira Maravilhosa. Daqui a pouquinho, no cinema.